O afalon é usado para vários tipos de verduras. Esse escoro aqui é um veneno muito importante, muito bom. Esse veneno aqui é tão bom que vê quanto fica faltando. Eu gosto de medir ele com a tampinha de Coca-Cola. A tampinha dessa daqui vai dar 10 ml certinha em 20 litros d'água. Tamo junto, pessoal, para mais um vídeo do nosso canal. E hoje eu quero mostrar para vocês os produtos que eu tenho disponível aqui, ó. Esses daqui vão pro Piauí. Vai pro Nelson, lá do Piauí. Quero mandar um grande abraço para ele, Nelson. Tô postando nos correios hoje para você. Aqui nós tem o afalon. Esse daqui é o score. Score tá difícil de achar, hein? Bem difícil, tem que ser por encomenda. E aqui o Predge, que é o flumezinho para usar na cebolinha. Aqui mostrando esses produtos para vocês. Fala, Popã! Agora vamos conversar com quem entende do assunto. Vamos falar com quem entende. Eu tô com ele aqui, ó. Vavá, bom dia, Vavá. Bom dia. Vavá, aqui, segura esse afalon para nós e manda bala. Como é usado o afalon na roça, Vavá? Bem, o afalon é usado para vários tipos de verdura. Nós usamos bastante na salsa, nós usamos no coentro, na cebolinha. Aí o mato tiver novinho, nós usamos 30 ml. Tem uns copinhos de 30. Se o mato tiver maior um pouco, a gente vai usar 40 ml. De 30 a 40 ml nessa bomba aqui de 20 litros. De 20 litros. Certo. E qual as culturas que você pode usar o afalon assim? Por exemplo, Vavá, o senhor falou assim que usa no coentro e na salsa? Coentro, salsa, cebolinha. Cebolinha também? Pode usar o melhor veneno. Esse veneno aqui é o melhor veneno que existe para matar a mata novinha. Não existe veneno melhor que esse, não. Certo. Então vamos dar uma dica, pessoal. Na cebolinha a dosagem é a mesma? De 30 a 40? É, pode botar de 30 a 40, dependendo do tamanho do mato. Se o mato tiver novinho, você bota menos. Se o mato tiver maior um pouco, você tem que aumentar a dosagem. Ótimo. Porque o mato é assim. Quanto mais ele vai crescendo, como ele vai endurecendo mais a madeirinha dele, a folha dele, vai ficar mais difícil de matar. Certo, Vavá. Ótimo. E tem assim o tamanho que a cebolinha tem que estar, que você pode usar o do coentro, da salsa também? Não, isso vai depender da terra, porque tem terra que ela tem muita semente de mato. Como ela vai ter muita semente, o mato nasce muito mato, nasce muito rápido, entendeu? Aí depende aí do mato que está nascendo na verdura. Quanto mais o mato estiver novinho, melhor você passar, para não ficar o mato muito duro. O mato tem que endurecer, fica difícil de matar o mato. Ah, então quanto mais novo o mato, melhor. É. Então a cebolinha vai estar nova também. Exatamente. Então a pessoa fala, eu passei tal veneno na verdura e não matou o mato. Não, mas o problema não é o veneno, o problema foi o horário que ele passou e de acordo com o mato que ele tem. Às vezes o mato está mais duro e passou fora de horário, o certo mesmo é passar veneno de mata-mata na parte da manhã, porque sempre o mato tem aquela garoinha, aí na hora que o sol sair, o vento e o veneno secar, já tem pregado no mato, aí o mato morre. Ótimo, Vavá, ótimo, obrigado pela aula. Agora vamos pegar outro aqui e mostrar para ele, que é o score, Vavá. Para que tipo de cultura, para começar? Esse score aqui é um veneno muito importante, muito bom. Esse veneno aqui é tão bom que vê quando fica faltando. O tempo falta, aparece. Esse é o melhor veneno que tem aqui. É cebolinha, coentro, salsa, a crespa. Pode passar de todo tipo de verdura o score. Certo. Todo tipo de verdura. E a dosagem? Pode botar aqui 40 a 50. De 40 a 50, 50 na bomba 50. De 20 litros. Bomba de 20 litros. Aí, Vavá, vamos lá. O senhor falou alface, coentro, salsa cebolinha. Pode passar qualquer tipo repolho. De verdura. Repolho. Pode passar. Mata, tá com pulgão, essas coisas, ele combate tudo. Não, esse aqui não é para matar inseto. Esse aqui é para manter a verdura bonita, para não entrar inseto. Olha, Vavá, O de matar inseto mesmo, como eu indico a pessoa usar mais, é o Dimestione. Tá certo. É um veneno muito bom. Então, o Dimestione é muito bom. Esse é tipo, é uma espécie de adubo, então? Esse aqui é para a folha ficar bonita, a verdura ficar bonita, não queimar. Que tem verdura vai queimando a folha, queimando o índio da verdura. Não queime, não mela. Certo. É muito importante esse veneno aqui, é muito bom. E, por exemplo, Vavá, joguei no alface. Quando eu posso aplicar ele de novo, um intervalo, um pouco? Certo mesmo, você pode aplicar com 4 dias, 5 dias. Onde? Mas assim, nós depende da verdura, assim, de chuva. Assim, dependendo da verdura. Se está chovendo muito, a gente vai passar o score e, junto com outro veneno, modo de alface não queimar o olho, o coentro, a salsa, entendeu? Olha. Aí nós usamos ele e usamos mais outros venenos. Certo. Vavá, desculpa até um pouco a minha ignorância assim, mas eu posso usar, por exemplo, o score junto com o afalon? Não. Não? Ah, não. Tá. Porque, assim,
O afalon é para matar mato. É. E o score é para proteger doença. É diferente. É tipo um fungicida e um herbicida, né? É não, isso aqui não pode não. Não pode, tá certo. Vavá, e por último aqui, é o Pled que a gente usa aqui como flumizinho. Ele aplica em qual cultura? Porém, esse aqui, esse veneno aqui é muito forte demais. Não é toda verdura que é aplicada esse veneno aqui que ele queima a verdura. Olha. E tem uma, é 10 ml. 10 ml, eu mesmo não meço num copo não, porque minha visão é muito ruim, só tiver de óculos. Eu gosto de medir ele com uma tampinha de Coca-Cola. Uma tampinha daquela. Tem uma tampinha para mostrar para nós aí? Tem. Tem aqui nossa tampinha. Aí. É uma tampinha dessa daqui. Uma tampinha dessa daqui vai dar 10 ml certinha em 20 litros d'água. Certo. Aí você vai usar na cebolinha. Só na cebolinha? Na cebolinha você pode usar. Você usar no coentro, você queima seu coentro, porque é muito forte o veneno. Olha, entendi. Entendeu? Uma você, tampinha dessa. Uma tampinha dessa aqui em 20 litros d'água. Esse veneno aqui é tão forte no mundo que muita gente não compra ele com um litro de veneno assim, que ele é muito forte. Compra ele com umas garrafinhas mínimas de Coca-Cola de 200 ml. É. Eu tava pensando nisso, Vavá, porque dá para usar muito. Pô, vou dar uma tampinha dessa aí. Eu mesmo, minha terra é muita. Muita terra e eu não compro de um litro porque rende demais. Rende demais, né? É. Tá certo. Muito. Olha aí. É muito forte esse veneno. Boa, Vavá. Tem cuidado. Tivemos uma aula aí com o Vavá sobre a aplicação do Score, o Afalon. E o flumizinho, mais alguma? E tem uma. Você não pensa que você aplicar esse veneno com uma bomba dessa. Dizer assim, eu vou passar veneno em outra verdura. Eu vou lavar a bomba, bem lavada. E dizer assim, a bomba está limpa. Não está limpa, porque esse veneno é muito forte. Sempre você for passar veneno, outros venenos com essa mesma bomba, você vai prejudicar a sua verdura, que já vai queimar o tipo de verdura, que é muito forte. Então, Vavá, tem que ter uma bomba exclusiva para o flumizinho. Exatamente, só para aquilo ali. Olha aí, ó, isso é super importante. Vavá é muito importante. E aqui, então, pessoal, eu também tenho outro veneno aqui. Esse aqui você pode passar. Esse aqui já é mais forte, é mais fraco. Esse você pode passar em vários tipos de verdura. E qual é esse, Vavá? O Gizagás. Gizagás. Gizagás, eu boto 50, um copinho de 50. Numa bomba de 20 litros de água, entendeu? Pode passar na cebolinha. Pode passar no coentro, pode passar na salsa. E ele combate o que, Vavá? Mata. O mato. O mato, no mato novo ele mata todinho. Ah, ele mata o mal. E aí, mais um. Eu uso esse veneno aqui, Gizagás e o formizinho. Tá. E qual o tamanho que tem que estar, a cebolinha ou o coentro? Não, a cebolinha pode estar grande. Ele não ataca a cebolinha. Não pode indicar muito, não. Você pode botar um copinho aqui de 40 a 50. Pode passar aqui, não queima a verdura, não. Aí, ó, então, mais uma qualidade para oferecer pro pessoal aí. Tem esse veneno de matar o mato. Tem esse veneno aqui de matar o mato. E eu uso esse veneno Gizagás também de matar o mato. Mas antes disso, eu uso o Dual. Eu sou fanático de Dual. É, você é mesmo, Vavá. Na verdade, eu fiquei conhecendo o Dual por causa de você. Eu fui das primeiras pessoas a usar Dual aqui nessa região aqui de Mogi, aqui de Jundiapeba. Vamos lá, qual cultura o senhor usa o Dual? Eu uso quase para todo tipo de cimento. Uso para rabanete, uso para rúcula, cebola, coentro, salsa, couve, brócolis. Quando eu vou plantar, eu passo logo na terra para poder plantar o brócolis e o couve. Isso muda? É, para plantar muda. Muda. E as sementes, eu planto para poder passar o Dual. Cebolinha, planto para passar o Dual. Acabei de passar o Dual, mostra ali para ele ali, Marcos. Ali. Acabei de passar o Dual nessa cebolinha aí. A cebolinha foi plantada segunda e terça-feira. Segunda e terça? Hoje é quinta. Hoje é quinta-feira. Acabei de passar o Dual ali. Três dias depois o senhor passou o Dual. Passei. Aí eu boto 150 ml numa bomba. Certo. De Dual, passo. Aí é depois, quando vem a sair, daqui um mês vem a sair mato, aí eu vou passar um pouquinho de formizinho. Vou passar uma tampinha dessa daqui em 20 litros d'água. Tá. Vavá, qual o intervalo o senhor pode aplicar o flumizinho na cebolinha, assim, de uma aplicação para outra? Tem... Não tem tempo, não. Depende da terra, que tem terra que está mais bem cuidada que a outra. Ah, tá. Aí vai depender do mato. Se o mato tiver uma terra que tenha muita semente, tem que ser mais rápido. Boa. Quanto mais rápido, melhor, que vai manter a cebolinha no limpo, a verdura no limpo. Tá certo. Vavá, obrigado aqui pelas aulas. Olha aqui, que bonito isso aqui. Olha as alfaces aí. Tá bonito mesmo, Vavá. Alface americana, mimosa e escarola. Boa. E uns canteirão grandes aqui, hein, Vavá? Estamos aí, os meninos estão lá em cima trabalhando. Então, Vavá, manda um abraço pro Ticão, eu te gosto de ser demais, pô. Ticão, um abraço aí, Ticão, você já é do Ceará.
Tamo junto. E quem curtiu o vídeo de nós, o joinha, um grande abraço a qualquer pessoa que curtiu o vídeo de nós, que isso é importante para nós. Valeu, gente. E toda semana vamos postar dois vídeos agora. Tamo junto, mamãe. Tamo junto e misturado. Precisar de qualquer coisinha, chama o Marcão aí no zap, o Marcão me chama aqui no zap e eu agradeço. Tô sem bomba. Bota, tem bomba. Uma, duas, três, olha. Quatro, cinco. Outra ali. Rapaz, tem outra aqui embaixo. Olha, e outra aqui, ó. Fala aí, tem essa motorizado. Daí é o quê? É motorizado que fala? Três motorizados e três manual. Tá. E qual que o senhor usa para aplicar os mata-mata? É tudo separado. Essa daqui é feita só para aplicar o dual. Dual. Essa é o... Eu aplico mais Handap e Rigrone. Essa daqui já é para passar outros tipos de veneno. Essas três só para verdura. Olha, só para verdura, para não sujar. Para não sujar. E aí, né, babá? Você evita de acabar queimando uma verdura e outra com um tipo diferente. Evita de queimar verdura. Boa, babá, valeu. Cada bomba é um tipo de veneno, é tudo separado. Tá certo.